Alô, alô, testando, testando. Opa, só um minutinho, galerinha. Ah, agora sim. Ô, bom dia, meus amigos. Como vocês estão? Tudo bem? Na santa paz? Na paz de Deus, tranquilidade aí? O que vão, né, meus amigos? Continuar aqui no jogo. Tem que carregar aqui o save aqui, né? É, eu parei nessa parte aqui ontem do banco, né? Matei a diretora do banco e agora tem que pegar o HD dos dois caras lá, os cupincha dela lá, galera, e continuar a missão. E antes de continuar, me apresentando aqui pra vocês, como sempre, eu sou o Silêncio PZ, certo? Vocês podem chamar de Silêncio Bruno. If you speak in English, you can call me Silencer Bruno, alright? Bruno's my real name. Feel free to join the chat, talk to me a little bit, alright? To me and my friends. Try to avoid lame subjects, starting subjects like wars, economy, politics, politicians, jobs, and Rio Grande do Sul tragedy, alright? This kind of shit stuff. Let's avoid this kind of thing and talk about good stuff like woman, food, drink, another games, music, this kind of nice subjects, alright? Let's make this ambient a nice one, a cozy one, and hope to see you here, alright? E é isso, galera. Vamos só evitar falar de esses assuntos chatos do momento aí, de guerra, política, economia, esse tragédia do Rio Grande do Sul aí, que os caras não vão fazer nada, né? Esse governo filha da puta aí. Tá vendo aí o pessoal falando que quem tá ajudando mesmo é o povo, né, galera? O povão tá se mobilizando lá, tal, tá ajudando, e quem tá atrapalhando é o governo, né? Tá criando, cagando regra lá e atrapalhando tudo, querendo pôr imposto, querendo pôr vigilância, querendo pôr não sei o que lá, pelo amor de Deus. Triste, viu, galera? O Brasil tá triste, triste demais. Vamos ver o que vai virar, né? Enquanto isso, eu vou jogando um carecão aqui da massa, né? Enfim, né? Tá, parei aqui. Agora eu tenho que pegar os outros caras. É, eliminado, o golpe. Completada, perdida, perdida. O golpe. Deixa eu ver esse golpe aqui, galera. O que que pode ser isso? Ah, lá embaixo. Vê se eu termino rápido aqui, galera, que tá na hora de almoçar, né? Quase na hora. Fico de boa lá. Ah, camuflagem. Problema, deixa eu ver aqui. Banheirinho. Mas consigo distrair esse otário aí, galera. Command, got a possible 517 moving in to investigate. Certo. Ah, o cara ali me conhece. Ali também. Ali embaixo também. É, mas eu tenho que vir por aqui por baixo, galera. Por sorte, eu já eliminei o guardinha aqui. Tava até a poça de sangue aqui. Já sumiu. Ah, tem uma coisa aqui, ó. Ah, a moedinha. Ah, boa. Eu gastei a outra lá, já tenho mais uma. Ah, aqui vai dar problema, hein, galera. Tô sentindo. Esses caras que me conhecem aí, vem tudo pra dar merda. Vou salvar aqui de novo. Um save secundário, né? Isso. Beleza. Cara aqui bem de boa. Por aqui nada, né? Ao que tudo indica, nada. Essa maleta aqui. Só a maleta. É, dá pra guardar os dois corpos ali, galera. Deixa eu tentar.
Oi? Guardinha foi. Maluquinho aqui, galera. E aí eu pego essa pistola também pra caso apareça alguém num DBO. Pessoa vê a arma e quer pegar a arma pra guardar, entendeu, galera? Dá uns problemas aí. Tranquilo. Beleza. Tá, com isso feito, galera, agora eu posso fazer um save aqui. Dar um save aqui no secundário. Aí. E já puxa minha gloriosa pistola aqui. Opa. Pronto. É, ninguém ouviu? Ah, o cara ouviu ali. Bom, tem só um cara ali que me conhece, galera. Aqui esses dois, os dois me conhecem. This is the vault 47. The data core should be behind that large steel door. E agora? Nossa, duas câmeras. The vault looks even more fortified than we feared. If I'm not mistaken, only high-tier security is allowed in here. Access seems to be restricted to the use of a key card of some sort. Hang on. Eu tenho? There's a similar security hub on the second floor. You might be able to acquire what you need there. Vamos lá. Ah, mas já foi eliminado, né? Ah. Centro de segurança. Tá, o centro de segurança. Tem um cartão, né? Um cartão de acesso. Ah, eu acho que eu já tenho. Não, falta tarjeta. Segundo piso, galera. Deixa eu dar uma olhada aqui. Nada ainda. Ah, os caras me conhecem ali. Deixa eu dar um save aqui, galera. Oi? Até que beleza. Mais um save, né? Que eliminei essa merda aí. Ao banheiro. Ah, o cara é viciado em heroína. Que problema, hein? Caramba. Ah, a palaqueta aqui, ó. Bom demais. Sempre bom ter as ferramentas aqui, galera. Muito, muito bom ter. Um veneninho,
Certo. Dá uma olhada aqui, galera. Será que é lá em cima? That's Fabian Mann, head of accounts at this branch of Milton Fitzpatrick. He should have part of the backup data core on his person. Certo. Squad, are we just supposed to let anyone from IT in there? That's right. You know how crap this old building is with the wireless. Don't get restless. That's right. You know how crap this old building is with the wireless. I think that file. Cadê o cartão, galera? Ah, espelho. I don't really feel comfortable with this. It's just a job, you know? No, Wayne. The job is to find and expose irregularities and signs of fraudulent behavior. Expose, not hide. I understand Athena Savalas holds a lot of weight in the industry and the partners are dying to please her, but we're complicit now. It's pretty obvious that Savalas and that man character are hiding something. Maybe they can finish preventing themselves to cover up their tracks. But, like it or not, the job right now is to find out what is missing and make anything efficient. Whatever. Ah, nem foi ver. Boa. Second backup data disk is secured. Just one to go, 47. Só mais um. Deixa eu dar um save secundário aqui, galera. Deu muito bom. Aí tem que pegar o cara do cofre lá. Agora, né? A bola de bilhar. Extrair esse cara de novo, galera. Estranho. Got some strange noises here. Looking into it, over. Vai lá, filho. Bom, pelo menos foi, né? O cara ficou bugado ali, galera. É que parece que eu posso entrar agora no cofre. Vamos ver, né? Deixa eu dar um save aqui de novo. Save secundário, né?
Excellent, 47. Now all that remains is to get inside the vault itself. Warm in here. Those exhaust fumes are just horrible. I know. Who the hell? Sistema de ar condicionado. A garagem. Decides to put an AC unit in a basement garage. Someone who doesn't work here anymore, I hope. My dad came by the bank last week. Lives out of town, but drove in to see where I work. Oh, that's nice. Yeah, I gave him a tour and everything. Oh. Ah, que bom, né? É, completou, não tem mais o que fazer. É, deixa eu salvar aqui no secundário, galera. Não, só lá no primário logo. Tem que achar o cara do HD, galera. Cara ali. Sonic members in any other bank in the U.S. Is that right? Ele vai lá? Não vai. Beleza. Deixa eu achar os caras do HD aí, galera. O último, né? É o que tá faltando. Ah, tá aqui, né? Ah, bacana. Será que faz alguma coisa aqui? Ah, boa. Sistema de ventilação, né? Igual a missão de Bangkok lá, galera. Ah, o cara ali. Tudo passando mal, galera. Tem que pegar esse cara aqui, galera. Deixa eu dar um save secundário aqui, que tem tudo pra dar merda. Ah, primário e secundário, né? Quase terminando. Ah, acharam o corpo. Até demorou pra acontecer, galera. Bom, o cara tá vindo pra esse banheiro aqui, o primeiro do. Primeiro banheiro do. Da zona, né, do mapa. É, os dois estão papiando ali ainda.
Huh? Oh, no. Oh, no, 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 no. What? Somebody's kicking. Oh, yeah? Oi. Deixar os corpos tudo guardado aqui, galera. Vamos dar B.O. Isso. O cara tá nocauteado ali. De boa. É... Tem dados, né? Aqui do lado. Ah, era um guarda, galera. Achei que era o cara. Putz, mas que B.O. É o cara não. Achei que era o Pérez lá, não sei o quê. Que problema. Se dá pra pegar a roupa dele que é... Não, não dá. Tá bom, né? Ah, esse cara aqui, né? Vou matar também. Testemunha, né? Ah, o que, que é isso aqui? Ah, ladrões de banco. Olha! Diferenciado, galera. Ladrão de banco é foda, né? Bacana. Ladrão de banco. Cada uma, galera. Só pra ter o disfarce mesmo. Tá, o cara que eu queria não peguei, galera. Problema, hein? Vou salvar de novo aqui. Desce pra saber qual que é o cara, galera. E olhar lá com mais calma. Tá pronto? É, galera, tá pronto o almoço. Eu vou terminando aqui. Depois eu continuo, beleza? Tudo de bom pra vocês. Aproveita a sexta-feira aí que eu vou aproveitar pra caramba. E a gente se vê daqui mais um pouco, beleza, galera? Tudo de bom e até mais, hein? Falou!